Vocês que estão com dificuldade em saber qual é o modelo do tablet, a marca eu já sei, é positivo. Mas a cliente quer trocar a tela e você não sabe qual é o modelo para comprar o touch. Pode ser de tablet, de celular, qualquer dispositivo Android, né? É só você ter em mão um cabo OTG. Você pode comprar em qualquer assistência técnica aí ou loja de informática. E você vai ligar no USB do seu celular, do seu tablet ou celular, né, que tá com o touch quebrado, e vai ter um mouse USB. Vai ligar esse mouse USB na porta USB do cabo OTG e vai fazer os testes no seu tablet. Então você vai conseguir desbloquear, ó, vai conseguir mexer no seu tablet normalmente aí para poder ver as configurações. Então nós vamos aqui descer. Vamos sobre o dispositivo, sobre o. Oh, cara. Vai descer, vai sobre o dispositivo. Sobre o telefone, né? Tá meio bugada a tela aqui, mas sobre o tablet. E vai ver a informação aí. Qual é o modelo do seu tablet? Positivo T710. Valeu aí.